Aí galera do YouTube, estou fazendo esta vídeo tutorial do Finale 2012. Isso em função de eu ter procurado muitas videoaulas na internet. Não consegui achar como se colocava um acompanhamento de bateria na música. E agora eu consegui descobrir e estou passando para vocês aí. Bom, vamos lá. Abra aqui o Setup Wizard para fazer a sua página inicial aqui. Creio que muitos já conhecem o Finale. Essa ferramenta maravilhosa de edição. Avança. Aqui eu já tenho praticamente uma banda que eu mesmo fiz aqui e já salvei ela, é uma jazz banda. Aqui você vai colocar a parte do título, no caso aqui eu vou colocar aqui teste. A composição aqui, o compositor quem fez no caso aqui, que é mesmo o arranjo também. E aqui, porventura, alguma coisa que você quiser adicionar aqui a mais. Datas e essas coisas. Aqui ele é um 4x4, eu vou deixar ele assim mesmo, não vou mexer nele. E vou concluir aqui. Apareceu a minha pauta. Então, agora o que eu vou fazer? Eu vou abrir uma outra, uma mídia aqui, uma música que eu já tenho aqui, selecionada aqui. Abro ela e abro aqui a música que eu quero. Ela vai aparecer aqui na pauta. O que eu faço agora? Eu simplesmente venho aqui e antes do 6x8 aqui, ó, eu clico e ela vai me selecionar toda a página do grande piano. Então eu dou um Ctrl C, minimizo e venho aqui e faço o mesmo aqui. Dou um clique e Ctrl V. Já apareceu a minha página aqui, eu vou colocar ela aqui. Eu vou deixar ela assim mesmo, só vou aumentar ela aqui. O que eu faço agora? Eu venho aqui nesse plugins para colocar a parte de acompanhamento da bateria. E venho aqui, ó, em Drum Graph. E aqui você tem várias casas aqui, ó, com vários tipos de acompanhamento aqui. Marcha, valsa, balada, country, dance e assim por diante. Você escolhe aquela que se adequa melhor à sua música e dá um clique em cima ali, ó, e dá um OK. Pronto. O seu acompanhamento está aqui embaixo aqui, ó. E agora o que acontece? É só você clicar um play aqui e usufruir da sua maravilhosa música. É isso aí, galera. É um videozinho bem rápido e bem básico. Era isso que eu queria mostrar para vocês e até a próxima aula. Obrigado a todos.